Crash Bandicoot 2. Fala aí, pessoal do Ultimate Gamer BR, tudo beleza? Aqui quem fala é o seu amigo Guilherme Oz. Hoje eu trago pra vocês mais um vídeo do jogo Crash Bandicoot 2 Cortex Strikes Back, jogo aí que eu comprei no PlayStation 3, né, graças à minha loja parceira, mas que foi originalmente lançado para PlayStation 1. Vamos dar load no game aqui então, né, aproximar um pouco, esse microfone tá um pouquinho baixo, eu tô achando pelo menos. E nós tínhamos passado aí pelo primeiro mundo, né, a gente vai carregar agora aí. Tinha passado pelo coelhão louco lá, que é o primeiro chefe. Agora a gente vai pro segundo mundo divertido, que é bastante zelo, né? O negócio é geladeira mesmo. Agora a gente vai pra fase número 6, então. Snow Biss. Vamos lá. É, cara, o barato é louco. E quem não trampa vai ficar pra trás. O barato é louco, bate em hora que eu sou mais. Iniciando, então, mais uma fase de gelo. Ó, já temos aqui uma lontra e... Nossa, caraca. Uma foca, na verdade. Ela me matou, né? Foca maldita. Toma. Esqueci como esse jogo era difícil, cara. Essas network. Deixa eu pegar as minhas frutinhas aqui. Obrigado por estar matando, roubando prostituindo, mas eu estou aqui roubando frutinhas. O que tem aqui? Ai! Tem nada. Tem a morte, né? Que eu achei que ele pudesse ter uma vida. Ó, oh, esse pinguim de skydiving também. Vai embora. O cara surgiu do chão. Sai fora. Vamos subir. Neste lugar, baby. Pegamos o checkpoint aqui, para cá não tem nada. Ai, nossa. Que isso, velho. Venha. Uhul. Para lá, de bom grado, eu vou. Agora tem minha máscara. Vamos, desliga isso aí. Toma então! Ah. O mesmo golpe não funciona duas vezes com o cavaleiro. Será? Meteoro de Pegasus tá aí pra falar o contrário, cara. Calado, ó. Deixa eu pegar meus negocinhos. Agora, peraí, é com time. Vai! Ai, caraca, quase fui esmagado. Uhul! É doi! Concentra-te, Potter. E siga tentando. Uhul! Tchau pra vocês! Checkpoint de novo! Ah, carrinho. Carrinho nas foca. Ai, tá caindo tudo. Carrinho nas foca. Adoro dar carrinho em vocês. Ai, não. Sai daí. Vai ser esmagado de novo. Vai, Crash. Nossa. Que isso? Cadê as máscaras que eu preciso? Elas estão... Ai, elas estão me matando, né? Agora eu vou voltar lá do começo. Laiá. Se te machuquei a fof, perdoa. Nunca mais vamos brigar com a fof. Agora eu passo direto também. Agora não tenho mais medo de nada. Não. Isso, pronto. Começou. Bônus, vamos lá. Bônus stage. Não dá pra chegar ali em cima, não. Então eu não queria mesmo. Só quero as frutitas. As frutas maduras. Vamos ver, dar um walk aqui pra ver o que que tem. Mas não dá pra subir. Jogo ruim. Não tem as skills necessárias, cara. Caraca, sério mesmo? Eu não consigo pular duas vezes? Como assim, véi? Então eu morro. Não tem problema, tá? Palhaço. Sério, cara, não tem a skill necessária? Então eu não pulo mais no bônus, não. Não preciso desse bônus de bandeirantes. Cadê esse checkpoint que não aparece? Ó, vida! Checkpoint! Tem uma coisa pra trás? Não. Vamos pegar um checkpoint. Tive medo que tivesse explosivo no meio, cara. Por isso que é sempre bom você quebrar só uma de cada vez. Ei, máscara! Bruno, buga! O bagulho que eu queria! Exatamente como eu pedi o Papai Noel. Vou te pegar, Rony, vou te pegar. Te pago de como. Nossa. É, cara, é o gigante do Fifofu, mano. Porque o meu amor é canibal. Mordeu meu coração e agora eu sou feliz. Falou pra vocês, eu vou treinar a fase porque eu tenho muitas outras a cumprir. 40 de 124 caixas, que vergonha, hein, Arnaldo? É vergonha mesmo, mas eu peguei o que eu vim pegar. Eu vim pegar o meu cristalzinho rosa. E é isso que eu tenho, tá?
Passamos pela primeira fase, então, que é o level 6, né? Snowbiz. Vamos agora para a segunda fase. A fase número 7, Air Crash. Crash Bash. Era muito da hora esse jogo, cara. Crash Bash é da hora. Se você não gostou, você não teve infância. Eba! Mais uma fase. Ai? Tá, agora começou a dificultar, né? Começa a repetir as fases, só que aí começa a ficar mais difícil o bagulho. Mas tudo bem. Eu adoro essas fases aqui. Segundo nível! De máscara. Parece que eu era muito melhor nisso aqui no PlayStation 1, cara. Eu tô um lixo agora no Crash. Já que eu jogo uma área direto, né? É que tá difícil jogar com o D-pad aqui. Vou quebrar os bagulho aqui e eu vou pegar meu meio de locomoção favorito, né? Locomoção mecânica, tá? Porque o melhor é os tigres lá. Os tigres e os ursos polares são os mais legais. Mas vai, driblando, vai pra esquerda, mas não vai bater, meu Deus. Começou a voar. Kickflip! Backflip! Ultra kill! Aí, nitro! Desviei. Ah, Libélula. Ah, não dá pra acertar a Libélula. Jogo ruim. Ai, caraca, pera aí. Tá, pera aí, agora eu vou ter que esperar descer. Aí quando subir eu pulo no hipopótamos. Vai, hipopótamo! Passei! Bônus! Será que eu caio? Será que eu caio? Não, não caio não. Vamos lá! Barrigada de Vimon! De novo! Barrigada de Vimon! Ah, não deu! Prontos! Agora adesivas aqui e espera explosivos. Explosivo final! Grátis! Ativa aqui também. E vai indo. E vai descendo. E vai subindo. Será que eu consigo estar lá em cima? Ai, caí. Não adianta, cara. Não tem poder suficiente pra isso, não. Ou eu que sou bugado, né? Ou o jogo que tá bugado também. Tem essa. Ai, me comeu. Ai, que delícia. Você é delicioso. Ai, eu sei que eu sou, cara. Mas tudo bem, eu vou de novo. E dessa vez você não vai me comer. Ah, eu vou sim. Não, tu não vai. Cadê o bicho? Toma. Vai abocanhar a sua avó. E da próxima vez vai jogar plantas carnívoras na sua avó. Espera aparecer. A salve, agora vai. Vai, eu disse vai, mas eu disse vai. Mas olha aqui, que legal. Meu Deus. Isso vai dar brete, né? Ah, estou na minha vida. Perdi, mas não peguei o checkpoint. Um dia a gente ganha, outro dia a gente perde. A não ser que você seja em Las Vegas, aí você perde e já era. Dá pra sair? Ah, não dá pra pegar os bagulho. Oh! Que flutuando aí. E aí? Que coisa absurda. Não queria mesmo. Ah, eu posso dar os dash. Ah, meu Deus. Ah, o dash. Abaixei, creu. Creu. Ai, droga. Eu achei que eu ia passar direto. Jogo ruim. Vamos de novo. Mas eu não desisto. Mas vamos, tipo, igual o mosquito estogado. Quanto queres nele? 10 milhões de dólares. Tá, espera eles passarem. Passei no cantinho. Vida bandida. Agora pera. Vai! Tinha uma foca fazendo os truques, né? Vai! Ai, meu Deus! Tá aí, agora? Agora reza pra Jesus! Eu vou fugir! Fugi! 32! Deus ruim! De novo, eu vim pegar o cristalzinho. Quer ver 100%? Não é aqui, filho. Lixo, não consigo nem pegar o chip. Não, não consigo. Air Crash. Fase número 7, concluída. Very good. Olha. Level 8 com um urso polar buried. O que será que isso quer dizer? Tipo, bear é urso, só que seria um verbo. Então, urso isso? Vamos ver. Ah, sério?
Ai, caraca, e a fase do urso? Eu adoro essa fase. Isso aqui foi utilizado depois no do Crash Bandicoot 3, né? Pra fazer as sessões que você andava com o tigrinho, com a guriazinha lá, né? Mas aqui era o urso polar, que é muito melhor, né? Porque ele é, ó, polar. Isso torna ele mais especial que tudo, tá, seu palhaço? Porque ele é muito mais ágil e ele pula da hora. E eu pego os meus cristalzinhos. E eu não sou atingido nunca. Porque eu sou o mestre dos ursos polares. Concentra-te, urso. Esse aqui é tentado. Checkpoint de novo. Vai se passar o vivo, vai pulando, vai pela esquerda, vai pela direita. Cuidado com os explosivos, desviei. Agora tem nitro. Ai, nossa. Tá. Sobrou só minha cueca na cabeça do urso. Isso não foi muito legal, não, né? Vamos de novo. Hop. Hey, hey. Abro. Abro. Cuidado com o nitro. Cuidado com o filme ali. Olha a cobra. Já passou. Meu Deus. Quanta Free Willy. Checkpoint. Quanto nitro. Não é tão fácil quanto pensa. Quando seus ataques já não fazem, morreu. Pulei errado e fiquei gelo. Pelo menos o urso sempre sobrevive, né, cara? I want to regularly, I want to do the day. I want to be everything that you need, I want to do the. É, agora um cachorro cantando Lady Gaga, né? Exatamente. Tô chegando! Uhul! É nóis! Tira e explode tudo lá atrás. E faltaram 43 de 48, sobraram 6, mas que vergonha, Crash! Melhor fase até agora disparada, né, velho? Pena que foi curta essa fase 8. Jogo triste, cara. Ó, oh, não precisa chorar. Eu volto depois. Tá? Vamos pra Crash Crush. Level 9. Let's go! Que tipo de fase a gente vai encontrar agora? De fugir. Você tá nesse ângulo aqui porque eu vou ter que fugir, né? Isso vai ser lindo, né, cara? Ai, meu Deus. E se vocês acharam que era do primeiro mundo? Ai, era difícil. Vocês vão ver quando começar. Ai, meu Deus. Vai passar mais pra frente. Eu não quero ter esposa e dois filhos. Ai, me queime minha bunda. Para de queimar minha bunda. Pelo amor de Deus. Ó, checkpoint. Escorrega. Ainda bem que essas minas não me matam na hora, né? Matam dois hits. Tem que passar por duas minas seguidas. O que, que tem pra cá? Quero saber. Mas eu preciso saber. Que Pokémon que é você? Será tipo normal? Como Dignipuff? O que, que tem aqui? Um bônus? Não. Ah, foi pra voltar. Era só pra pegar umas caixas. Tudo bem, melhor que nada. Checkpoint! Vamos lá! Agora é o desafio musical, Ai! Que música! Eu tô ferrado, vai sobrar só o pó. O Crash tá ferrado, a bola não para. Será que eu correr? Eu não tomo vara. Mas vou por baixo e corro de montão, tchau, bicho. Ninguém pode me pegar. Batman! Ai, minha bunda! Chega! Quanto nitro! Cara, que é implacável, né? Bola de neve não para por nada. Passei. Ha! Chupa. Bônus! Zila aqui. Pula aqui do leite, ó. Vamos por cima. Uma coisa. E se eu passar pra cá? Não dá. Como assim? Tem como ter. Tem como ter que dar. Tem que dar. Ahá! Só passar pelo cantinho. Girada, girada, girada pro lado, girada, girada pro outro. Agora passa aqui. Saída. Peraí.
Aí se eu... Aê, consegui. É nóis. Vivendo perigosamente. Cuecão de couro. Consegui mais duas vidinhas pra mim. Nesta fase difícil. Cristão! Beleza. Mais uma sessão. Vai correndo! As pós-paradomias para pegar tudo que der aqui, velho. Segue a trilha de tijolinhos amarelos que vai dar tudo pra morte, né? Porque eu caí. Porque isso foi muito troll. Eles botaram um pulsor e depois um buraco. Tá certo! Tu quer palmito? Eu quero. Vai ficar sem palmito, então. Só porque pediu. Se não tivesse pedido, ia ganhar. Egoísta. Uhul! Eita! Eita, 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 eita. O meu forte é a rima. Não é não, hein, cara. Porque eita não rima com rimar. Pronto. Tchau, Bronze. Passei. Quem é que é o boss? Quem é que é 52, 57? Só que não pega a mulher. Crash Bandicoot 2. Muito bom. Até bater umas palmas aqui, cara. Foi incrível. Crash, crash. Então para a fase 10, The Evil. E aí a gente pode enfrentar o boss do segundo mundo. Se Deus quiser. Como uma deusa, você me mantém. Eita. Ai, eu odeio essa fase. Mentira, na verdade ela é legal, mas eu lembro dela que tem umas partes ferradas, né? Ai, por enquanto é enguia elétrica, esqueci. No começo é facinho, né? Mas depois aí começa a evoluir essas fases de esgoto. Mas não fica muito legal, não. Tem uns robôs de sabão aqui limpando tudo. Sabão, sabão. O que é? Sabão. Pera. Vai. Cuidado. Sabe de nada, inocente. Abriu. Quase morri. Ai, que é isso? Rato feio! Rato feio, ruim! Ai, morri. Ah, ele tem os espinhos. Ainda bem que eu peguei o checkpoint. E se eu pular por cima? Aí, morre. Ratazana feia. Ratazana gorda. Tem cara de foca. Tem cara de torta. E eu giro, giro. Gira, gira, girafas, né, cara? O que tem pra cá? Uma vida. E um monte de nitro. Eu que não vou ali, hein? Ah, barril tóxico. Cadê os cocodrilos? Vai navegando. Vai pegar o especial. Bônus area. Vamos ver o que tem aqui. Espero que tenha boas vidas. Preciso de muchas. Mucha lucha! É, o negócio flutua sem nada, né? Viva a física, né? A física que vá para o inferno, né? Toin, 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 flows. É, uma vida mais ou menos, mais ou menos. Podia ter sido melhor, podia ter sido pior, mais ou menos. Ai, já vi uma ratazana. Sai. Ai, caraca! As pastas me machucam. Pra cá tem o quê? Uma ratazana. Uma sopa. Deve ter uma coisa muito especial pra lá. E eu quero pegar, hein? Pra ter tanto inimigo assim. Ai, droga! Quase cheguei. Quase, né? Toma! Tá, vamos tentar ir pelo caminho de gente decente, né? Ah, se não passasse por aqui eu tava ferrado, hein? Tem que ser decente, zente, quente, etc e tal. Se quiser uma fof, vai comprar, porque essa aqui já é minha, seu lixo. Isso mesmo. Senão você pode fazer fof e joga também. Acaba a exclusividade do canal, só tem uma fof. Izigizigizá, escravos de Jó. Jogavam cachimba, tila, bota. Pisa no esquilo. Ai, não.
Que porcaria, véi! Botão! Botão de trem! Mas que botão! Mas que botão de trem! Você não sabe que eu curto imposto de renda. Tá, vamos lá. Vai pra valer. Batman! Nossa, triple kill! Ah, me pegou por trás, mano! Para com isso! Não paro. Daqui não saio. Daqui ninguém me tira. Eu queria pelo menos uma máscara aqui, né? Cuidado! Ele é um máscara! Que bom, cara. Queria o máscara. The Mask, man. The Mask. É o cara da máscara de ferro. Passa, e agora vai estourar tudo. Muito dinheiro, né? Só que nada. Ah, nem pra vir dinheiro. Nem pra vir uma vidinha. Ah, gostei. Valeu, obrigado. Ativa isso aqui. Gira. É que ele consegue girar segurando, né? E agora se vira nos 30, porque é hora de pegar na barra. Ai. Karma. Pega aqui. E continua a nossa fase. Só que já tenha terminado, entende? Terminou nada. Só termina quando acabar. Tá ligado? Tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado, tá ligado. Nossa, que fase infinita. Esses bichinhos não dá pra tocar, não. Esses daí são tudo os demônios. Mas eu fugi. 67 de 79. 67. Agora, vamos para o boss. Tudo novo. De novo. Ok, conseguimos ali o nosso cristal. E agora aparece o Cortex. 10 of 25 crystals. You're on your way. I'm running low on power, so communication from this point will be difficult. Again, be wary of the pathways between warp ruins. Remember, I'm counting on you. Ele falou que eu já peguei 10 de 25, né, que não tá nada mal, só que ele tá ficando sem forças e daqui a pouco vai começar a ficar difícil de se comunicar comigo. Ele falou, toma cuidado com a transição entre salas, né, porque sempre tem um boss. Vamos lá. Pro próximo, né? Vamos pro segundo boss, então. Como se eu tivesse medo. Thank you. Ai, meu Deus. Os irmãos facão. Caraca. Irmãos facão. Tá. Vamos ficar girando. Ah, e aí bate no outro. Entendido. Agora começa a atacar as facas, né? Eu já peguei minha faca e meu palhacinho. Tá tudo preparado aqui no meu matinho. Agora faz ele girar. Mas vai girando, faca giratória. Ai, não dá pra chegar perto. Nossa. Mais uma vez, só. Só sobreviver isso aqui. Só não dá pra chegar perto do meio. E do outro irmão maluco ali, que os dois me dão uma facada, né? Os demônios, sei tudo. Meu Deus. Ai, caraca! Sai! Sai daqui! Receba! Ha ha! Hu! Crash vai comer o irmão facada! Aí a dança! Crau! Aí a rula! Yes! É, cara, essa é a minha coreografia de voz, da dancinha do Crash. Consegui, cara, foi tranquilo. Oi, fale comigo. É você? Good show, Crash. The Komodo Brothers obviously lacked your metal. But now is not the time to get cocky. There are still many crystals to obtain. Remember... The world is counting on you.
Ele falou, belo show que você deu naqueles irmãos, eles não tiveram forças para te deter, mas isso não é hora de ficar se achando, você ainda tem muitos cristais para encontrar. Lembre-se, o mundo depende de você. Vamos salvar aqui então, né? Dá uma salvadinha no memory card. Save. Update memory card, please wait. Bom pessoal, mas o que eu queria mostrar pra vocês é isso aí, espero que vocês gostaram do meu segundo vídeo do game Crash Bandicoot 2, jogo aí exclusivo para PlayStation 1, porém nessa versão aqui que eu tô jogando pra PlayStation 3, né? Se curtiram o vídeo, deixem um like, adicionem seus favoritos, se são novos no canal e curtem conteúdos nesse estilo, se inscrevam, no mais é isso aí, muito obrigado por terem assistido até o final e até o próximo vídeo aqui no canal Guilherme Oz. Tchau pessoal, falou, até a próxima, fui!